Fala aí, galerinha ligada no canal Profissão Repórter, prazer, eu sou o Lucas e hoje eu vou falar um pouco sobre o aplicativo da Rappi, tá, pessoal? Mas antes de começar o vídeo, eu vou pedir para você que não é inscrito no canal que se inscreva aí no canal, tá? Todos os dias às 3h30 da tarde tem vídeo novo aí no canal falando um pouco sobre os aplicativos de entrega, como outros aplicativos também, tá? Eu vou começar uma nova playlist aí que vocês vão gostar aí com novo conteúdo, tá? Ok? Se der tudo certo aí, tá bom? Então, eu conto com a colaboração de vocês aí, tá? Se inscrevendo aí no canal, ativando o sininho, tá? E seguindo os parceiros aí, como o Rian Gameplay, que tá aí na descrição do vídeo, o BNU Records, tá? O Motoboy Online, que é o canal do Marcelão aí do Rio de Janeiro, tá? Tem o canal também do Shindux Games, que é do Joesley, tá? É uma gameplay. Tem o canal também do Malone, ele é o Malone, uma gameplay também, tá ok? Então segue o pessoal lá, o pessoal é super bacana. Vamos lá pro vídeo, pessoal. Hoje, pessoal, eu vou falar um pouco sobre como realizar pedido de Rappi Cash, tá? O que é Rappi Cash, pessoal? Para você que é novo, tá? Rappi Cash, você só vai conseguir fazer esses pedidos a partir do nível 2 pro nível 3, tá? Como que funciona o Rappi Cash? O cliente, ele solicita lá no aplicativo da Rappi, um saque. Ele precisa de um valor, vai. Ele precisa de R$ 300. Pô, tô aqui em casa aqui, eu preciso de R$ 300 e eu não quero sair para sacar esse dinheiro. Aí o que que acontece, pessoal? Eles pedem, ou a Rappi pega o pedido do cliente desse saque e passa para o entregador. O entregador, por si, vai aceitar a solicitação e vai se dirigir até um caixa eletrônico e fazer um saque no valor que o pedido do cliente deseja e vai levar até o cliente, tá? Então funciona dessa forma. Eu vou ler aqui um pouco aqui sobre isso. A Rappi Cash é uma modalidade de pedido onde os clientes podem receber dinheiro em casa, como se fosse um banco 24 horas a domicílio. Receba o pedido de Rappi Cash. Direcione-se a um caixa eletrônico 24 horas. Selecione o idioma português. Clique em saque. Clique em conta corrente. Digite a senha do cartão. Informe o valor e confirme. Aguarde o recibo. E leve o dinheiro para o cliente. Tá? É basicamente uma entrega de dinheiro, né? Bem dizer assim. Quando receber um pedido de Rappi Cash, você será direcionado para um caixa 24 horas mais próximo do seu local. Para realizar o saque no caixa eletrônico, insira o cartão, selecione o idioma português, clique em saque e em seguida selecione a conta corrente e coloque o cartão. E coloque a senha do cartão pré-pago Rappi. Lembre-se, a senha sempre será os quatro primeiros dígitos do seu CPF. Após isso, informe o valor e confirme. Aguarde o recibo e leve o dinheiro sacado até o cliente. Então é isso, pessoal. É basicamente isso, tá? Foi isso mesmo que eu falei para vocês, tá bom? Então não tem muito grilo essa questão aí do Rappi Cash. Tá? Alguns inscritos aí estavam com dúvidas, tá? Sobre Rappi Cash. Então ele funciona dessa forma, tá? Principalmente o pessoal que é novo. Tá ok, pessoal? Então quem gostou do vídeo aí, deixa o seu like, tá? Não se esqueça de se inscrever no canal, você que não é inscrito. Ativa o sininho aí para receber a notificação de novos vídeos que eu vou postar aí posteriormente, tá? Lembrando que todos os dias às 3h30 da tarde tem vídeo novo no canal, tá? E as minhas indicações aí para quem não é cadastrado na Rappi, tá? Tá aí embaixo aí na descrição do vídeo, tá? E tem a minha indicação da Uber Eats também. Tá? Se você quer fazer parte do time de entregadores, é só dar uma olhada lá na descrição do vídeo, tem bastante coisa bacana que eu coloquei lá para vocês, tá? Forte abraço a todos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.